A coisa mais fácil que existe hoje em dia é copiar um projeto da blockchain, mudar algumas coisinhas e chamar de seu. O que acontece é que uma proposta de governança maliciosa solicitando a transferência de 18 milhões de tokens áudio internos da Audius no valor de 6,1 milhões foi aprovada por meio de uma exploração. Isso mesmo, a proposta dessa comunidade acabou aprovando essa proposta maliciosa. Mas vamos entender melhor. Imagina um site que rapidinho troca Bitcoin pra sacar dinheiro na lotérica. Na conta bancária. Além de pagar boletos e economizar muito. É, Kamani, tá aqui embaixo. Olá pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance. Essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. E o segundo link é referente ao robô de operações que pode ser configurado na Binance. Vamos ao vídeo. Meus amigos, as propostas em criptomoedas ajudam as comunidades a tomar decisões baseadas em consenso. Só que, no entanto, a plataforma de música descentralizada Audius acabou fazendo a aprovação de uma proposta de governança maliciosa que resultou na transferência de tokens no valor de 6,1 milhões, um hacker levando US$1 milhão. Em 24 de julho, uma proposta maliciosa de número 85, solicitando a transferência de 18 milhões de tokens áudio internos da Audius, foi aprovada por votação da comunidade. Apontado pela primeira vez no Crypto Twitter, o invasor criou uma proposta maliciosa em que eles foram capazes de chamar e se definir como o único guardião do contrato de governança. O cofundador e CEO da Audius, Ronelli Rumble, esclareceu que a comunidade não aprovou uma proposta maliciosa. Segundo ele, essa foi uma questão de exploração e não uma proposta ou passada por qualquer meio legítimo. Apenas aconteceu de usar o sistema de governança como um ponto de entrada para o ataque. Uma investigação adicional da Audius confirmou a transferência não autorizada de tokens áudio do tesouro da empresa. Após a revelação, a Audius interrompeu proativamente todos os contratos inteligentes da Audius e tokens áudio na blockchain da Ethereum para evitar mais perdas. A empresa, no entanto, retomou as transferências de tokens logo depois, acrescentando que a funcionalidade restante do contrato inteligente está sendo retomada após uma análise e mitigação completa da vulnerabilidade. O investigador de blockchain PacShield reduziu a falha em consistências de layout e de armazenamento do áudio. E embora a proposta de governança do hacker tenha drenado 18 milhões de tokens no valor de quase US$6 milhões do tesouro, logo foi descartado e vendido por US$1 milhão. Embora o dumping tenha resultado em derrapagem máxima, os investidores recomendaram uma recompra imediata para evitar que os investidores existentes despejem e reduzam ainda mais o preço mínimo do token. Os investidores ainda precisam esclarecer os fundos roubados e Rumble confirmou que a causa raiz da exploração foi mitigada e não pode ser reexplorada, uma vez que a tesouraria da comunidade é mantida separada da tesouraria da fundação e os fundos restantes permanecem a salvo de qualquer exploração. E bom pessoal, para vocês verem que qualquer projeto ou plataforma, inclusive descentralizada, está suscetível a isso. É muito simples copiar um código de algo da blockchain, mudar algumas coisas e chamar de seu. E aí ninguém sabe as falhas, as pessoas acham que podem confiar cegamente e no final saem prejudicadas dessa forma. Dito isso, deem preferência sempre a projetos consagrados. Muito obrigada por terem assistido e até mais.